Eis as palavras secretas que Jesus, o vivo, disse e que Dídimo, Judas Tomé, escreveu. Judas Tomé é nome só. É, não, Dídimo, Judas Tomé. Dídimo é de Zênio. O Zênio Judas Tomé. Por isso é que eu disse que não é o São Tomé, é o outro Tomé. Dídimo quer dizer gêmeo? Isso. O Judas é um, Tomé é outro? Não. Judas Tomé é gêmeo de Filipe. É um nome só. É isso. São dois nomes de uma pessoa só. Você não tem dois nomes no seu nome? É assim. Tem dois nomes no nome dele. Compreendeu? Para distinguir do outro Tomé, que é o São Tomé, que é o cheio. E ele diz. Então ele diz, Jesus o vivo. Por que que ele falou Jesus o vivo? Alguém sabe dizer para ele? Aí já tinha sido crucificado, não é isso? Sim, sim. Mas ele sabia que ele estava vivo. E aí como espírito? Porque Jesus, mesmo na carne, estava vivo. Enquanto nós todos, quando vem para a carne, fica mortinho. Essa eu já falei, que a gente pensa. Morto por pano espiritual. E vivo para a terra. Mas vivo para a terra, não testa. Jesus estava vivo por pano espiritual. Ele não viveu nada das coisas material. Ele só viveu coisas espirituais. Então, por isso ele estava vivo. Enquanto todos nós que, tá na, que fica na carne, que está mortinho. Morto para a espiritualidade, porque só vê a matéria e não a essência das coisas. Vamos estudar a primeira coisa que Tomé fala. Ele diz: aquele que descobrir a interpretação destas palavras não experimentará a morte. E Jesus disse: aquele que entendeu o que eu vou falar não vai morrer. Por que Jesus disse isso? O que é morte? O que é morte para você, pequenininho? De verdade. Não adianta só dizer o que nós diz sem sentir isso. Que é morte? Isso. Para mim? Isso. É uma transformação. Uma transformação. Do que em que? Do que em que? Transformação do que em que? De uma vida que estava vivendo na matéria para uma vida fora da matéria. Isso. Para você, Roxa. Isso. O que é morte? A outra. Isso. Você. Do ponto de vista assim, criar um. Que eu acho. Vamos misturar com o que a gente já aprendeu. Isso. Nós já aprendemos é outra coisa. Para mim, se for em questão de sentimento, para mim, morte é, de certa forma, é saudade. Agora, na questão de espírito encarnado, desencarnado, o que eu aprendi é libertação. Se liberta da carne, volta ao verdadeiro mundo, que é o espiritual. Então, vamos entender como é que vocês entendem morte. Se a mochinha falou uma coisa interessante. Para muitos, morte é fim. De vocês dizem quando uma coisa acaba que ela morreu. Não é assim? Mas de nada acaba. Tudo se transforma de uma coisa em outra coisa. Não é assim? Se a planta morre. A planta morre. E fia.
morre e não morre. A gente ainda não acostumou com a não morte. É uma transformação. Ixi, ela vila e vida. Para as outras plantas que vão nascer. Para a gente também, né? Como um verdura, uma fruta. Ixi, também. Então, se o que você chama de morte é uma transformação que vai zelar vida. Não é assim? Então, o eixa de fim não existe. Quem diz que morte é fim é que não sabe que existe nada depois. Mas não existe fim. Nada acaba. Tudo se transforma. Amor não acaba. Se transforma em ódio. A alegria não acaba, se transforma em tristeza. Se beleza não acaba, se transforma em feiura. As coisas todas no planeta não acabam, se transformam. Concordam com eu? De nada tem fim. Tudo passa por transformação. E isso é muito importante para nós entender que nós não vai acabar. Nós vai se transformar. Isso é a primeira coisa. A segunda é a transformação que o pequenininho falou. Até hoje, todas as religiões ensina para vocês que a morte vai transformar vocês numa coisa diferente do que você é. Não é assim? Kardec diz que você vai virar de alma para espírito. O católico diz que você vai virar de acordado para dormido e esperar Jesus. O protestante diz que vocês vai mudar de ser humano para entrar na glória do Senhor. Não é isso? Todas elas se fazem transformação, mudança de uma coisa para outra. Mas Jesus diz, quem entender isso não vai conhecer a morte. Ou seja, não vai conhecer transformação. Isso é importante nós entender bem. Quem compreender essas palavras e conseguir colocar na prática, não vai mais se transformar em nada. Porque já é. Já é. Já está na glória de Deus. Já está vivendo com Jesus, já é espírito. Não vai se transformar, mesmo estando na carne, quem de entender essas palavras e colocar na prática, já vai ser espírito. Mesmo estando na carne. Não vai pichijar, moer, para se transformar em espírito. Já vai ser espírito agora. É isso que Jesus disse para o Dídimo. Que aquele que entendeu o que eu digo, o que eu falo, vai se ver agora como espírito. Então não vai se transformar em nada mais. Porque ele já vai ser. A Elisião separa dois mundos, o mundo da matéria e o mundo fora da matéria. E não existe isso. Não existe separação, porque não existe morte. Mas para se viver a uma vida espiritual, precisa entender as palavras de Jesus, que é o que nós vamos fazer. Explicar o que Jesus deixou de recado
para todos vocês, como se virá espíritos há, mesmo estando na carne, não conhecendo a morte. Como vocês conseguem imaginar um ser humano entrar numa arena com um monte de leão com fome e não se usar as calças de medo? Como pode ser isso? Como pode o homo enfrentar exército, ser crucificado, ser queimado, sem estar com medo? Só com uma coisa, já sendo espírito, não esperando nenhuma passagem, nenhuma transformação. Então, os cristãos que entravam na arena, os santos que foram para as fogueiras dos que se diziam santos, já conheciam essa verdade. E por isso não precisava ter medo, porque eles já sabiam o que era ser espírito. Mas assim, aí entra a questão que a gente chama de dor. Você falou que a dor não existe, é uma sensação passada por espírito, mas é uma sensação muito negativa. Enquanto é a sensação passada por espírito, encantou se precisar dela. Então, nesse caso, pessoal, que não deu leões, não foi que eles sentiram dor? Não. Se desligaram antes? Se desligaram só antes? Se calam. Se você se vê como espírito, você sabe fazer isso. Mas eu não entendo como você não se vê como espírito. Não. Você ainda é ser humano. Na hora que não for mais, sabe desligar. Mas se, tem uma técnica para isso? Se tem a técnica, saber ser espírito. Porque a técnica está dentro de você. Você já viu o faqui que deita nas camas de pedra? De verdade, não os que mente. Já viu o outro que enfia a coxa e sai e assim? Não sente dor por quê? Se normalmente esses se são estudiosos das coisas espirituais, não são? Então eles sabem desligar ele daquela parte do corpo que está vindo a sensação. O botãozinho, via, está no coração. É isso que nós vamos entender. De... não adianta. Mágica não tem. De... botãozinho não tem. Tem de esforço de cada um. Palcas. Estudo. Mas acima de tudo, prática. Para poder alcançar. Dedicação e vontade de praticar. É isso que faz, se você conseguir. Ninguém pode fazer por você nada. Só você. Então é isso que nós vamos estudar de hoje até acabar isso. É como se vê espírito. Qual é a visão que nós tem que ter de nós mesmos e do mundo para se desligar da matéria, mesmo estando nela?